Presente da Fendi, F ou Prada. Paguei pra ter pra não ter que pagar rajada. Quer ir num shopping tipo Candy, 50 ou nada. Só fiz a onda, cê decide pra onde nada. Só gosto de nota alta tipo um CDE. Deixa meu saldo bancário igual o meu CPF. Aí, só pra cá, magrão versus Max. Tiringa tá continuando a batalha dela mesmo, bicho. É isso, Tiringa tá tirando o olho aqui com nós. Tá passando umas visões. E aí? Cadê o meu lá? Magrão versus Snormax. Snormax começa 30 segundos. E quer que a batalha pública segue? Levanta a mão geral pro nome é sinistro, família, certo? Você tem duas opções. Só que você vai escolher: vai morrer ou vai matar? Vai matar. Como é que eu escolhi todas? Porque sinceramente duas é muito pouca. Eu quero um M de folha. Tu tá vendo como é que sou mais sábio? Pra te bater muito fácil. Eu não quero duas opções. Vou ganhar, viver, vencer. Eu quero é todo cardápio. Então sai daqui, babaca. Tu tá vendo como é que aqui sou criativo? Tô te falando ganhar de todos os MC. Esse aqui é meu rodízio. É muito mais do que só a faca, muito mais do que a multa. Tu tá vendo que sua rima é chuca. Essa minha rima geral já lucra. Enquanto você não sabe a receita, tu tá vendo que eu tô com prato feito. Enquanto mano garanto que você falar nada com nada é seu defeito. Você surpreende porque fala tuas prosa. Você faz a tua prosa. Mas eu garanto que a cada vez que eu rimo a poesia fica orgulhosa. Boa noite, fala de batalha da aldeia. Daquele jeitão, zona sul na casa. Levanta a mão aí. Quem passou desodorante que vocês querem ver? E quem não passou, por favor, fica distante. O que vocês querem ver? Da hora legal, cê tem a receita pra poder ser bom. Mas mano, sua rima não foi eleita. Nunca ficou perfeita, nenhuma é. Na procura da batida perfeita eu sigo tranquilo e calmo. Na fé mostro que cê é um vacilão. Falar que eu sempre rimo nada com nada e sou tudo não é nada, João. Eu sempre boto sua cara no chão. Cheio de teoria, cê é um vacilão. Agora pega a situação que eu vi que cê falou sobre ataque, mas cê não bate aí. Faltou só o baque pro cê ver como é que é. Cria muito mais, eu fiquei pensando qualquer do cara. Ele acha que é um shark attack. Voltou banguela e dizer: fiquei mostrando, eu tô pensando muito. Seus ataques é tudo bruto da sua imaginação frustrada. Onde você fala, mano, aí propaga. Tá vendo, cê ataca forte, minha resposta nunca é nada. Mas aí faz favor, tentar nós vir pra melhorar. Não tive nem o que responder, minha conta agora é só atacar. Família, palmas. Obrigado, hein. Porque começou, certo? Barulho para as rimas de Snow Max. Obrigado. Barulho pra Magrão! Jurados, em 3, 2, 1. Magrão 1 a 0, dois certo? 2 votos a 1, certo? Magrão 1 a 0, recomece, filho! Ei. E aí, família, na humildade mesmo, quem tiver a vontade, quiser ver o bagulho da hora, no nível que as batalhas estão rolando, levanta a mão aí. Tenta passar energia pra nós fazer o nosso melhor no bagulho aí. Vem! Vai vendo uma fita, mano, cê já desacredita, mas nunca mostra. Você sabe qual que é da fita, só pega uma dica, pensa nas respostas. Meus ataques agora faz você voltar. Tô pensando muito, mas não é pra pensar. Simplesmente é resumo na hora que eu pego o mic, mano. Eu chego junto pra te amassar. Cê quer ser um zica, cê se... até tem mesmo a sua vida pra chegar aqui e querer explanar, falar sobre as fitas que nós já se trocamos por lá. Sempre tem essa fita na sua mente de achar que o seu oponente é tão melhor ou surpreendente.
mas você que nunca saiu do lugar. Pega a visão, tô nessa aí de a milhão. Simplesmente passo simples, é o arroz com feijão. Mata você porque isso pra nós quer ser chique. Não adianta você ter sua técnica, métrica e toda a filosofia, se tudo que você falar pra plateia não passa de um mapa de rima vazia. Tá bom de lá, aquele jeitão, certo? Ele fala que não tinha como fazer a resposta, falando que minha cima foi tudo uma bosta. Não dá pra responder, quando tua cima é fraquinha. Se é ruim na resposta, e daí a culpa é minha. Não tô te entendendo, pra mim tu é o pior. Ah, parceiro, tu tem que segurar o pior. Minha rima não é perfeita mesmo, eu tô sequela, perfeição é minha mãe, então eu sou filho dela. Você fala que aqui minha cara vai pro chão. Vamos lembrar, meu parceiro, como foi das outras vezes. 2-1 para mim, baixa a tua bola, até freguei. Sinceramente, não entendo nada. Não adianta você vir aqui e falar as levadas. Sinceramente, tu olha só, mas quem diria? Minha rima é teorema, Big Bang é teoria. Meu negócio criou tudo, igual meu conteúdo. Eu parti do tudo a partir do nada, então acho um absurdo. Jurados em 3, 2, 1. Terceiro round. Quem começa? 3 anos. Parou então. Aí, esses normais no ataque. Terceiro round. Joga a mão pro alto. É só a cara brava. No primeiro round, engoliu tuas palavras. No terceiro, vou terminar de tu engolir tua marra. Não só vem com a verdade, porque você sabe que o placar que você falou pra eles foi fraude. Mas se provou foi 3 vezes, uma na Zil, uma na Norte, outra no Largo. Você ganhou a primeira por sorte, o resto eu causei estrago. Vamos falar a verdade, que eu ganhei de você, parça. E foi todo round, te ganhei lá no Elipa. Aqui peso na linha, você perdeu na próxima fase, eu levei a surlinha. Aê, peraí, faltou ele, pai, então eu esqueci. Tô na sua conta, juntando com a minha, tá 2-2, como que eu perdi? Tá vendo? Se tá empatado, não paga de seu avançado. Você ainda é o mesmo frustrado, o bagulho tá como? Você é cansado. Olha só, é assim que cê garantiu na disputa. Uma que tu ganhou de mim foi a batalha de dupla. Né não, rapá? Então vamos te explanar, dupla legal pra você. Tem um prato pra carregar. É verdade, você sabe, parça, que tu quer meter a fraude. É foda, os cara, bate no peito, sou underground. Campeão da aldeia, sem nem ganhar um round. Da hora essa daí eu já até esperava. Tá bom, cuzão, por essa você mandou bem nas suas palavras. Só que aí o bagulho é louco, você vai ganhar e não foi nem por um tris. Ganha todos os rounds e rima o dobro pra tentar fazer o que eu fiz. Vamos, vamos, caralho! E aí, família, naquele jeito, certo? Terceiro round na casa. Barulho com o tchauzinho, imaginou, Max? Magrão! Jurado, 3, 2, 1. Normax, próxima fase. Presente da Fendi, F.O.F. ou Prada. Paguei pra ter pra não ter que pagar rajada. Quer ir num shopping tipo Candy, 50 ou nada. Só fiz a onda, cê decide pra onde nada. Só gosto de nota alta tipo um CDE. Deixa meu saldo bancário igual o meu CPE. Procura outra inspiração que de otário eu não sou ré. Pai que tá na direção e esse foguete não dá ré. Papo de milhão, pique usa Bravanel. Dinheiro azul e limpo, confundi com o céu. Não compro mais de 5, sei se é Beck ou Mel. Mas se eu tô no garimpo, o problema é só seu.